cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. Vamos assistir aqui mais um vídeo, agora lá do Soulzones, né? Os melhores memes dos guris, ou os piores. Bom, enfim, vamos dar uma olhada aqui. Deixa lá, se inscreve no canal, ativa o sininho e 3, 2, 1, play. Kit meme, onde você recebe um meme aleatório e precisa escrever alguma coisa nele, formando assim um meme novinho em folha sobre algum assunto. Nós decidimos nos reunir nesse site e gravar tudo o que aconteceu pra ver se algo bom saía disso, e o resultado vocês vão ver agora. Deixa o like, vídeo todos os dias às 18 horas, horário de gorilha. É os guri, vambora. 90 segundos e vamos lá. Ai, meu Deus. Meu Deus, aí eu aqui, não consigo pensar. Legenda 1, aqui é a imagem. Eu tenho que escrever aqui. O que eu escrever aparece ali, ó. Aí você envia o um meme. Acabei de fazer um meme. E aí, tem uma coisa muito importante aqui. Esse meme buddy, a gente não vai usar, tá? Ele é pontuação. Você vai votar se foi bom, ruim ou meh. Eu não usei. Não usou, sim. A mulher do meu amigo. É válido, não consigo entrar. Boa pergunta. Alguém não entendeu o jogo. Não, não. Pra baixo, foi uma merda. Isso daí, ó, isso daí é o melhor. Esse é o melhor. Gente, aí, quando os guris não aparecem, temos que começar o jogo. Eu fico assim. Eu ganhei essa, né? Ganhei, vitória. Vitória do Guinness. Só porque ganhou. Peraí, o teto preto foi você, Guinness? Foi. O Guinness, o seu foi tão bom que eu dei meme buddy. Não pode! Não. Desculpa, eu tinha dado quando você falou. Porque quando dá meme buddy, a pessoa que deu meme buddy, ela ganha ponto de acordo com aquele meme. Então, se todo mundo der meme buddy no meme que ganhou muito ponto, ela vai ganhar ponto a mais. Ah, então não dei meme buddy. E hoje eu estou com o manto dos guris do Grêmio para gravar ninguém esse vídeo. Perguntou, mano, vambora. Ninguém perguntou, filho. É verdade, aí, ninguém irmão. Perguntou. Pelo amor de Deus, cara. Ninguém liga. Eu sou muito ruim nesse fala. Jogo, eu acho, tá? Eu não consegui interpretar uma frase em inglês, gente. Aí. Nossa senhora. Pera, onde é que fica cada legenda aqui? Não. Meu Deus, gente. Ai, ai, ai. Como é que eu vou zoar vocês com isso? Criei. Pode trocar imagem? Pode, pode até 5 vezes. Nessa primeira aí, vamos deixar, mas na próxima é 5 trocas. Eu sou horrível nisso aqui, velho, pelo amor de Deus. O que ele escreveu? Nossa, mano, a minha é braba também, Guina, só que ofende toda uma galera. Calma aí. Mano, eu não sou bom nisso, velho. Nossa, eu não sou bom. Mulher lavando roupa aqui. Ah, meu Deus. Caralho. O que é isso, mano? Tamanho da mente. Aí não gostei. Mega mente, tipo... assim, eu senti um machismo aí, só que eu não entendi o meme. Cada vez quando a gente fala... Ele se para de entrar. Bom. A cada 10 tweets, 10 tretas. Ele só faz, ah, beleza. E continua. Eles me chamam de 007. Zero drone, zero dos, 7 governo. O meme não ajudou a pessoa. Gente, que isso, cara? Nossa, tá em inglês e não foi a menor sentido. Não foi. Foi o meu dog de bosta. Isso é bom, isso é bom. Os guris do Grêmio. Na verdade, eu devia dar um meh, né? Porque eu não gosto de ninguém. Nossa, mano, eu só tocando até em inglês e eu nem sei falar inglês, gente. Só me segue que ele tá um coelho. Vai perder ponto. Muito boa, velho. Vamos ver. Oi, pão de sal? Mano, galera, que é isso, galera? Isso aqui claramente tem que ser isso aqui. Cara, não é possível. Entendi, seria YouTube. Eu vou dar um pivô, acho que isso aí resume minha vida inteira. Isso aí sou eu, mano. Dá pra ver nas vamos checar os resultados. Oh, friend. Okay. Eu tomei assim? Menos 285 pontos. Meu Deus. Deixa eu ver quem fez aquele lá do pão de sal, mano. Fui eu, mano. Eu escrevi qualquer coisa, velho. Quem chama de pão segundos. De sal? Eu chamo porque eu sou mineiro, filha da puta. Vamos lá. Ah, mano, por que nem uma vezinha pode regenerar? Pô, nem uma vezinha, né, pô? Não, gente. Esse daqui pode porque é a primeira deles, mas eu vou tentar seguir assim. Tá, eu vou regenerar então. Nossa, que... Opa! Ah, mano, nessa aí eu não... Nossa, mano, eu empaquei muito, velho. Cara, essa daí, velho, provavelmente eu não vou ganhar, mas valeu cada letra. Eu percebi que eu não sei fazer meme, gente. Eu tô triste. Eu fiz o que deu. Por que você falou foda-se comigo, irmão? Você é maluco? Aí, desculpa, vamos todo mundo lá. Eu vou te machucar, tá bom, irmão. Tem. Tá louco? Eu juro. Não, isso aqui é sensacional. Eu gostei. Qualquer amigo do coelho é assim.
Não, calma lá, ô. Mas o coelho nem precisa ajoelhar, cara. É verdade. Não, eu mando um Fênix Full queimado, ele possui canal de Minecraft. Eu sou exatamente. É o construtor. Pô, quando preciso explicar o meme, eu costumo não gostar, viu? Não foi uma explicação, não. Já pode anunciar. Ok. Contemporâneo, gostei. Adaptado já isso, hein, rapaziada. Tá ficando pra trás. Nossa, já, hein? Já passou 3 dias, né, já, velho. O que é fonginho? Mano, eu não me arrependo nada. Quando eu saio na rua pensando não sei o que, sei lá, tô muito triste. Cara, não. Eu gostei do meme, porque tipo assim, eu achei que ele ia explicar alguma coisa e na verdade é só isso mesmo, ele tá muito triste. Isso que o gato tá chato. Vontade, né? Vamos se galera, deixar, velho. Os caras não tão nem aí. Mas se os caras acham que estão na má vontade, imagina o meu então, mano. O meu, nossa, já tá tendo. Fugindo uma com voz modificada, me Essa ficou maravilhosa. Essa ficou maravilhosa. Então eu troco um HD. Nossa, HDMI 1 pro HDMI 2. Ah, do HDMI 1 pro 2. Cara, me identifiquei, só que ao invés de ser boa, é minha mãe, tá? Que ponto! Nossa, eu também! Nossa, eu consegui ficar na frente do Fuji. O meme que só 2 pessoas entenderam, tá ligado? Ah, eu só não sou muito criativo pra meme. Não, fica tranquilo. Eu só sei chama de pão de pão de sal. Fica tranquilo, VX, ninguém espera nada de você. Nossa, caraca, mano. Pra quê? Mas sim, agora não. GG, valeu. Eu vou fazer pensarem que não é meu, sendo meu. Eu não sei como que eu pensei nisso. Mano, eu não consigo, não tem meme, não tá atualizando meu meme. Conexão perfeita, não! Ei. Vou escrever qualquer coisa. Meu amigo, quando eu peço pra medir a benga gostosa... Meu Deus! Mas por que não, cara? O que é problemático aí? Vocês estão levando isso pra um lado um pouco... Tá aparecendo no chat, né? Essa galera é doidinha. Socorro! É literalmente o PC dele nessa hora, perfeito. Meu tá conexão perdida o tempo inteiro, eu tô assim. Qualquer homem, foto da bola do coelho, já vi a foto da bola. Meu Deus! Sua bola, ela é notada na internet, assim? Eu nunca vi. Você tá vendo como não foi todo mundo? É injusto mesmo. É porque, assim, às vezes eu mando no zap. Qual é o sentido do foguinho? Vejam o meu último vídeo de Codenames e aprendam. Não. É meme. Codenames. Mano, olha a promoção do seu pai. Cara, eu vou dar um mé, porque tinha que ter pelo menos 2 integrantes ali no outro, tá? Então esse é o Gelaperna? Que é isso, gente? Meu favoritismo. Não, vou tirar ponto. Porque cara, você chama de pão de sol, né? Cara, que merda. Não é, pessoal. Quando eu faço exame de próstata, eu gente. Vocês só pensam nessas coisas. Vocês já fizeram? Coitado de vocês, família. Eu sim, ganhei ponto. Como eu ganhei ponto nisso? No meu socorro, mano. Meu meme da próstata foi da hora, seus filha da puta. Ó, vamos criar um novo que entrou o Gabs e a Ju. Olá, rapazes e rapaza. Isso aqui que dá muito meme de The Office, velho. Ah, pô, eu tenho inglês o meu. Meu Deus. Nossa, mano. O que eu vou fazer com isso? Eu também não sei, não. Eu vou roubar um meme, eu nem entendo o que eu escrevi, eu só usei o que usaram em outra. Deixa nenhum socorro, eu não quero nenhum socorro. Eu só cumpri tabela. Eu, minha barriga, o queijo que eu comi cedo. Ah, os intolerantes à lactose. Em respeito aos intolerantes, eu vou dar like. Ah, eu sou da turma da leitada, rapaziada. Não tá tanto assim. Contraria ser melhor, né? O queijo no lugar do... Não. Tá usando a mesma desculpa, não. Passarão, covarde. Não, é preguiça o nome disso, não pode gostar. A pessoa roubou piada. Eu dei like só por causa da cadeira com a carinha. Perdido. Podia mandar o Uber quando solta veneno e para de respirar. Eu...
Calma aí, não. Ah, eu não sei. Ai, ele escreveu que tá embaixo. Ah. Fecha, estamos nos Estados Unidos agora. É isso. Não entendi nada. Cara, ai, eu não entendi. Família, vocês estão tentando. Quando o Gabs entrega a partida de ouro pro Sozone. Não gostei. Específico. Não gostei, não gostei. Específico. Não vale dizer assim, ah, não, vou dar um vote porque achou ofensivinho. Não, não. Tem que a qualidade do meme, filha da puta. Guinness com FNAF inglês, Guinness sem FNAF inglês. Inglês. Ah, legal. Vamos eleger o tradutor oficial do grupo? Vai, Sozone. Tá bom, então. Guinness com FNAF, você é apenas algo... não vai dar tempo, foi mal, família. Nossa, eu não votei. Eu depois de saber. Tá, desculpa. Tá, posso ser o narrador oficial? Eu depois de saber que só eu não vi a bola do coelho. E é verdade. Eu posso postar numa rede social, mas não pode, não pode. Não pode. Não é porque eu duvido que eu quero o seu no meu ouvido. Tchau. Não pode ser. É muito verdade. Só faltou a cara de palhaço. Mano. Não pode ser verde, Sozones. Here it comes. Não, cara, ó, eu vou dar upvote, mas sem esse Here it comes era melhor, hein? Ó, segundo lugar ali. Nossa comunidade que não gosta de inglês, né? Não, é isso? Menos isso. Com inglês, não é que não gosta, que não sabe. Não, meme inglês, inglês, pelo amor de Deus. Eu me perdi. Ele. Frase do Guinness, vamos ter um tradutor pro meme. Você tá entendendo o problema? Cara, isso aqui tem potencial, hein? Isso aqui também tem potencial, hein? Cara, isso aqui tem muito potencial, só que eu não tenho. Oh, eu não sou engraçado o suficiente. Meu Deus. Ai, caralho. Ai, eu cansei de tirar cola, velho. Tem que tirar. Porra! Eu mandar o meme. Virou assunto, né? A cada 10 homens, 9 viram a bola do coelho. Meme em inglês. Guinness embaixo, porque ele ama. Não, vamos ter um tradutor aqui pra meme, pô. Gabs, Sozones, isso é uma enorme pilha de merda. Isso eu gostei. Obrigado, meu Gabs, filho da puta. Foi alguém que fez pensando. Eu acho que foi achei ofensivo. Pô, me veio do saco cheio da tua porta. Ele nem é velho. Dinheiro, ué. Não tem nada. Mas ele não quer dinheiro, gente. Ele só quer crianças, ele não quer dinheiro. Ele não é velho. Tem que ter uma aula de interpretação de memes. Eu vou fazer piada disso. Por favor. Ah, é meu prato. Esse é o coelho. Esse é o coelho. Ele fez o tutorial com o xixi cocô pinto. Spock, foi você, né, Spock? Esse foi o Spock pra caralho. Isso tem muito carinho de Spock, velho. Ah, não entendi. É que o Guinness passa mal andando de bike. Não é. Eu sou másculo e não sedentário. Isso é tudo mentira. Por que você quer perder tanto não ponto? Não deu tempo, não deu tempo. Como que não deu tempo? Perder meu gol. Eu fiquei mudando os memes, chegou no último, você vai virar. Vocês não estão tentando, né, família? É gira do meme, eu uso o memo. Ai, cara. Desce daí, você não pula. É a música. Não entendi, eu vou dar dislike. Obrigado pela participação, tamo junto. Pô, lembrando que o leitor de memes oficial da Cal é Sozones. Tá, mas eu leio, vocês leem junto. Eu quero que se pois for. É, ó. Gabi estretando no Twitter, eu esperando pra ler. Ô, Guinness, na última eu abri o Twitter do Gabi pra ver se tinha treta recente. Ah, o bolo do coelho tá ganhando. Não, meia, para meia, meia. Eu consegui, Gabi, você ganhou uma carta armadilha. Eu consegui o seu upvolt, seu lixo. Só de ganhar pontos já é uma vitória, mano. Tá, ó, eu vou falar um negócio pra vocês, hein. A partir de agora, eu só vou dar upvote se me tirar um riso. E se tiver a bola do coelho? Bola do coelho chega também. Nossa, quanto inglês. O bagulho... Nossa. Ah, não tem lá, tempo. Acabou o tempo. X-Videos. TW. TW. Eu ia escrever o link do Twitter na sua porra, não deu. É que ela voltou a usar o Twitter essa semana. Ah, vai tomar no cu. Eu caguei nas calças. Que nojo. Mentei na piada. Que isso? O cara se achando bonzinho. Mano, gosta. Sozones, meme que não tirou um riso. Ok, tirou um riso, tirou um riso. Corta o meu amigo com linha chilena. Eu na frente dele e ela. Só uma cara, só uma cara. PC do VX.
para. Eu não sabia que você tinha problema com, com um PC, você quer conversar? Já vamos ao Então, gente, eu acho que o meme saturou, né? Eu tenho upvote porque eu gosto da bola do coelho. Meu, gente, cada um. O Gabs começa a tretar no Twitter. Impressionante, mano. Só cai pra mim, os outros foda-se, né? Ué, porque os outros não tretam. Foi mal, perdão? Vendo a oportunidade de tretar no Twitter. Gabs e Ju. Toma! Que time bom. Pelo menos não ficou só pra mim agora. Vocês dois. Quanto mais vocês tretar, mais a gente vai zoar vocês. É assim que funciona. Tretas na internet. Pode eu quero muito ver quem fez isso daqui depois, cara. Eu entrando na próxima rodada sabendo que a bola do coelho ia ser do gato. Esse foi melhor. Ok. Nossa, e entrou na hora perfeita, mano. Entrou no último. Boa utilização de memes reciclados. Boa, boa, gostei. Nossa, quase que pode. Eu tô zerado. Eu ganhei mil pontos e zerei, olha. Nossa, isso. O Guinas ganhou, parabéns, Guinas. Parabéns, Guaidas. O Guinas, olha as rapidão não na live. Ah, não, mano, ele vai mandou a bola de tudo. Ah, é uma foto! É uma foto! Não, será que eu abro, cara? Meu Deus! Ah, eu recebi também, mano! Ah, não! Bora, Jones! Bora, dele! Nem perdemos todos, perdemos todos. Bom, agora eu acho que acabou um meme, né? Eu vi a bola do coelho. O VX vai me amar depois desse. Outro. Enfim, conquistarei o VX. Mano, nossa, que coisa preguiçosa que eu fiz, velho. Chutei o balde, chutei o balde. Eu sou horrível. Ah, não, sal, não, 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 sai daqui, Gente, tenta, por favor, tenta. Ele era meu youtuber preferido de Minecraft. Isso é bom. Quando eu não recebo... Não, para com isso. Comecei a dar mé. Coelho, eu quero ver sua bola. Souzone sendo chamado de calvo em qualquer jogo. Já tô acostumado, já. Renan Calvones. Mas a piada, acho que ele é calvo, né? Que ele é careca na imagem. Ah, é verdade, né? Eu sou calvo na foto. Não mudou muita coisa. Esse é o Talfinaf? Esse é o Fuji. Tinha que ter um prêmio extra pra caso tu consiga identificar o meme, tá ligado? Quem fez o meme. Eu fazendo o meme, Gabs e Ju tretando bolas do coelho. Tá, ok. Ok, legalzinha. É o Inception. Fila do Itaú às 6 da manhã. Autográfico. E não, mesmo. Ô, louco. KKKK, é o Gabs, né? Essa pessoa ganhou 1000 pontos. Ah, porque fala do Gabs. Não gostei, diminuiu a popularidade do Gabs. Invejoso. Eu também não gosto quando fala mal do Gabs, tá ligado? Esse aí tá no caralho já. Eu tenho 2 lados, azul e laranja. Vambora! Muito bom. Caralho, eu ganhei ponto com essa merda. Não, muito foda. Eu achei incrível, eu gostei. Nossa, azul, mano, e laranja. Deixa eu te fazer uma pergunta, bicho. Você tá tentando? Não. Não. O vilão do humor. Eu não consigo, mano. Eu já cansei meu cérebro. Eu também. O filme, meu meme é sobre isso. Eu não sebo, não sebo mais, mano. VX tentando fazer meme. Acho que vou morrer. Seria maravilhoso se ele tivesse feito esse meme, mano. Gabs treta Twitter. Não, eu gostei porque o macaquinho é simpático. Samuel. Quem que é Samuel, velho? Foi você, né, VX? Eu sou o LeBron James. Eu não sou porra, cara. Tá ligado aqueles insetos com nome aleatório? Se o Bebê estivesse falando foda-se, eu acho que seria mais engraçado. Já você queria meme. Twitter com Guinness. Vou fingir que não vi. Vamos se dedicar, família. Calma, esse aí foi meu, só que não deu espaço pra digitar o resto, porque eu roletei 5 memes. Isso, boa. Ah, que pena. Próximo meme.
Adiós. Era pra... Já em espanhol, pelo menos em inglês. Quem fez isso, mano? Foi no Itaú. Ainda não foi. Gostei. É a continuação, velho, é o pós-crédito. Meme em inglês, tradutor oficial da Cal. Gostei. Por algum motivo específico, eu gostei. Deve saber coisas. Meu cérebro derretendo, eu tentando fazer meme. Ah, esse é da Bru. Eu não merece. Mamãe, ameu, desisto. Ameu. Ameu, desisto. Ameu, desisto. Ameu, desisto. Nem se dedica. Ah, foi o VX mesmo que fez o dele? Cara, é realmente eu que tô sentindo isso. Ah, ô, gente, vocês não deram pivot no VX, velho. Ô, eu tô sentindo um favoritismo aí de vocês, viu? Ele fez auto-meme em inglês. Cara, ficou foda o meme dele. Eu tô inteligente agora. Vocês deram dar o vote no Samuel? Claro. Ficou a merda. Cara, tem um meme em inglês aqui, cara. Só que ele é perfeito. Ele é perfeito. Vocês me prometem que vocês vão manter a cabeça disponível pra ouvir a tradução antes de votar? Claro. Não vai, né, filha da puta? Cara, sabe qual que é o mais legal de tudo, velho? A cada 10 memes que eu faço, 9,5 são do Gabi. E esse tá provavelmente vai ser pra você ter percebido isso agora. Nossa, eu desisti já, viu? A Bruna tá pro caralho. Eu tô pra qualquer lado aqui também. Eu feliz pra vir gravar hoje. Eu agora. É o VX. Isso ele merece, ele merece. Dente, velho. Não sou eu, mano. Eu nem tô gravando mais, eu já parei, mano. Lê eu quando me perco dentro da sua mãe. Olha, dá um vote por causa do Lê, tá? Lê eu, mano. Entrega a idade. Estamos em 2023, família. Coelho. Animal. Nossa, de graça. Ué, mas é coelho. Eu não sei, foi uma ofensa. Devia estar naquela página séria do Twitter, sabe? O pedreiro indo me pedir água. Não, ele mas voltou. Não era o Fênix. Não, o Fênix é o pedreiro. Não. Tem que botar entre parênteses. Esse do Ben Chico é muito ração. Não é ração. Quem? Que post bota, cara. Eu não sei se o do Mel dá um volt, viu? Ou eu vou fazer o que? Não é tão merda quanto o meu, relaxa. Eu tentando fazer meme. Isso sou eu, mano, porque faltava 3 segundos. Eu tentando fazer meme rápido. Será que a gente dá mais tempo, então? Ninguém riu mais. Eu vou ser sincero, gente. No início eu pensei que o vídeo ia ficar engraçado. Olha, eu também achei quando o Sozoni me mandou o zap assim falando, pô, mano, vai ser legalzão, mano. Você comeu toda a rosquinha? Pove, não. Tá bom. Obrigado, gente. Obrigado pela participação. Eu acho que essa é a última rodada, gente, daqui a 3 meses. A saideira bosta, rola na próxima? Saideira rola na próxima? Pode ser. Quando o Gabs explica suas estratégias, eu penso em mim mesmo como alguém acima da média. Não dá paleta em inglês, Sozoni. Chat, eu não sei usar meu cérebro, para! Eu piscando. Eu queria pedir desculpa pra você que clicou nesse vídeo achando que ia ser engraçado. Perdão. Cara, esse meme, o meme do Fuji ganhou justamente porque ele traduz o que todo mundo acha, tá ligado? Eu tô cansado. Ó, vem cá todo mundo, vamos fazer um pacto aqui. A próxima é a saideira. Vamos dar a vida, beleza? Não pode, Gabs, bola do coelho. É. Piada com meme inglês. Olha, tira esse negócio. A aliança. Pra quem falou que o Fênix nem tava tentando, aí, ó. Fala dele. Sim. E a próxima, a gente pode colocar memes BR, vocês querem? Pode ser. Vai. Por favor, né? Por gentileza. Opa. Ah, velho, eu não sei. Foda-se. Ai, cara, vamos ver se isso daí ia ser melhor, pelo menos. Tô com dó de mim mesmo. Eu tô indo porque eu não tô entendendo nada. Eu não fiz um negócio nada a ver, sem noção, velho. Vou jogar com Stonks agora, mano. Ah, não, mano, era pra estar no final! Era pra estar no final, cara! Era pra estar no final! Eu lancei o upvote de predict ali, viu? Mano, eu nunca mais jogo esse jogo. Não pode. Não pode, dislike. Não pode. Seria bom há uns 10 minutos atrás. 10? Cara, espero que o meu seja o último, mano. Eu cagado pedindo pra professora entrar no banheiro, mas e ao
aula de inglês e ela pede pra eu falar na língua da aula. Que, já me caguei há 10 segundos. É meme, não é dissertação de mestrado. Paralelepípedo. Ah, cara. Foi o Guinness pra caralho. Isso é um mestrado. Ruim. A tu malaca. Cara, nem se esforçou, mano. Gente, temos cérebros derretidos. Cara, mano, meu meme ia ficar perfeito no final, cara. Mas... Tu quer muito contar minha sorte assim? É. Calma lá. Não, cara, que sorte. Eu tinha uma chance em 10. Uma chance em 10, cara, que ser o primeiro. Eu quando faço bingo, tá na hora de todo mundo ver. Corre. Não, oh, meu Deus, tem que passar. Agora que todos os memes são criticando a rodada de memes. Quem vai criticar? Meu Deus, olha lá. Não me esqueça de ser eu não quero falar, eu não quero falar. Cara, travei, desculpa, eu sou rica. Tudo bem, meu acontece. Pai, eu não consegui pensar em nada, perdão. Não, relaxa, relaxa. Que divertido gravar Make It Meme. Que, ok, isso foi bom. Quando reciclam piada, eu dou risada. Vou botar melhor. Fogo depois, é o mesmo meme. Não. É bom que foi a reciclagem, né? Eu recebi esse meme também, mas eu tirei. Eu dei um upvolt. Você é maldoso, né? É isso, galera. Essa aqui foi a saideira, né, mano? É foda. Cara, e curiosamente eu ganhei mais pontos do que o Arthur Malaca. Eu não tô tancando que o jogo fez isso comigo. Eu nunca mais gravo esse jogo. Eu peguei nojo desse jogo, sério. Mano, que ranço, velho. Nunca mais gravo isso. Que jogo merda. Aboladíssimo. Nossa. Ah, pensei que era a saideira. Eu atualizei e veio todos os memes do prateado, vai se fuder. Eu pulei do barco já, tá? Tem mais alguém no barco? Vamos ver. Derreti de novo, mesmo meme. Foi Spock pra caralho. Cérebro da Bru agora mesmo. Ah, vai tomar. Botaram o rei menino, que foi, diabo, que. Tá em nerd, desculpa. Tá em aplicativos de beleza. Eu aguento mais uma rodada. Acho que tá todo mundo na mesma vibe desses memes. Make it meme agora. Olha se você não me ama. Ah, mano. Desculpa você que tá assistindo esse vídeo, foi mal. Eu vou doar todo o AdSense desse vídeo pra caridade. Eis que falam que a gravação acabou. Por que você pediu a saideira, Guilherme? Eu quero a Discord. Eu tô passando vergonha online aqui. Ao vivo, vai se fuder, mano. Cai, olha. Ai, meu Deus do céu. Não, galera. Bora! Era pra tentar, pelo menos, seus filha da puta. Venda casada pelada. Que? Vocês estão muito ruins. Ah, entendi. Inteligente, meme inteligente. Obrigado. Gostei, dei downvote. Mentira, é o que sou os ônibus fazendo piada sobre os memes da rodada jogo. Na real, tá todo mundo. Ele tá lá atrás, só. Todos votados? É o Fênix, vamos ver. A última. Mano, o Fuji vai ganhar. Não, é óbvio, ele vai ganhar só essa. Nossa, eu perdi ponto pra um cara. Nossa. Cara, você tá indo bem, viu? Fica tranquilo. Obrigado. Caraca. Vamos, família, vamos tentar. É a última. Calma. Meu Deus. Eu não aguento. Nossa, ai, não pode, palavra pesada. Ô, família, essa é a prova definitiva se esse jogo gosta de mim ou não, tá ligado? Se ele me odeia de verdade, assim, se ele quer assassinar eu e toda a minha família. Tomara que seja o primeiro de novo. Vamos ver. Nossa, escrevi tudo errado. Vamos gravar o Make It Meme, é legal. É mentira. Nossa, é um memezão. É mentira. Eu gostei do memezão. Nossa, esse é mentira. Tuf. Ficou triste. Que tapão, né, velho? Eles fizeram um velório. Ninguém ri mais, cara, tá ligado? Guinness pedindo a saideira. Mó pai. Fantasminha do cão, mano. Cachorro equilibrista. Coca-Cola, Pepsi com fetos. Fantasminha. Cara, tem um nome de trabalho. Palavra fetos. Quem será que fez esse meme, Coelho? O que vocês esperam de mim? É o único você, Coelho. Que surpresa foi, Coelho. Caralho, vai se saideira é o que dá, irmão. Dá um voto só porque ele criticou a saideira. Vamos, galera, última rodada. Uma perda de tempo. Ah, Spock, quase, hein? Mais ou menos. Sushi. Me pediu o c...
Galera, calma lá. Meu Deus. É, rapaziada. Calma lá, rapaziada. Calma lá, rapaziada. Esse também poderia ser o coelho, viu? Mano, qual foi? O meu, você... Nossa, mano. Mano, quem é Giovanni, caralho? Quem é Giovanni, porra? Agora, Giovanni. Quem é Giovanni, caralho? Melhor. Ah, tá. Ah, tá. Ok, ok. Gostei. Agora eu entendi. Gostei. Errou. Você perdeu muito. Que foi o melhor da rodada. Eu sou o gênio do humor, mano. Eu não quero mais, mano. Eu não quero mais jogar esse jogo nunca mais. Eu não quero, velho. Não, sério, na moral, esse jogo pode ir pro caralho. Vai ser divertido gravar 20 minutos depois. Já faz 1h13. Verdade, faz uma hora, parece que faz 3 dias. Ó, a gente já tá aqui há uma hora mesmo. A gente tá uma hora aqui há muito tempo, velho. É uma hora. Saideira é o caralho, Guinas. Saideira. Galera, é o último agora, hein. Isso foi o Spock. Porque tudo que ele foi o último. E foi o último. Foi o último. Sabe como é que eu sei que é você, Spock? Por causa dos dois sendo agudo ao invés de ser astro. Mas não fui eu, não. Eu fui aquele outro ruim. Qual deles? Qual deles? O que é? Esse foi literalmente o único bom. Mano, oh, na moral, mano, só veio um meme ruim pra mim, aí me vê essa porra. É meme BR, velho. Como que o cachorro equilibrista ganhou? Ficou muito bom. Ficou muito bom. Queria pedir desculpa pra você que assistiu até aqui, obrigado. Saideira, vamos. Eu me sinto envergonhado. De novo. Não. Sai, alguém me tira essa ideia. Agora chegou no final. Se você tem algum meme dos guri, marca a gente neles nas redes sociais. Pode ser feito nesse site ou não, pode ser imagem, vídeo, qualquer coisa engraçada. Manda pros amigos no zap. Bom, tá aí, gente, esse daí foi mais um vídeo do Soulzones, vídeo aí que me pediram patrocinadamente, que me entende, né? Então, mano, assim, né? Alguns foram engraçados, outros foram mais ou menos, mas a maioria aqui foi bem sem graça desse vídeo aqui, tá ligado? Não tô dizendo nem deles aqui, mas realmente os memes aqui não foi muito legal como eu esperava. Mas geralmente vídeo assim com amigos geralmente é mais da hora também, né? Mesmo não sendo uma parada assim extremamente engraçada, mas quando você faz junto com os amigos fica legal. Só que isso aqui não ficou tão legal não, enfim. Bom, vou deixar o link aí na descrição. Espero que vocês tenham curtido. Vou ficando por aqui. Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu. Alexandre, o homem que resistiu.